Glória a Deus, meus queridos irmãos, a paz do Senhor para todos, né? Amém. Para os amigos e irmãos que estão também na internet, estão online, nos ouvindo, que Deus abençoe. E meu desejo é que você também, aí onde você está, sinta a presença de Deus, como nós estamos sentindo aqui também. Glória a Deus. Livro do Gênesis. Aleluia. Tem muita dificuldade de encontrar não, né, irmão? Primeiro livro, primeiro capítulo. Tem muita dificuldade não para encontrar. Primeiro capítulo e o primeiro versículo. No princípio criou Deus os céus e a terra. Todos nós. E a terra era sem forma e vazia. E havia trevas sobre a face do abismo, e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Agora repita comigo a frase ou a parte B do versículo 2. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Agora repita só a igreja, todos. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. E todos dizem? Amém. Oremos ao Senhor. Querido e amado Pai, mais uma vez aqui estamos na Tua presença, te adorando, Senhor, te louvando por Tua bondade. Te adoramos, ó Deus, por estarmos aqui na Tua presença. Obrigado, Senhor. Recebe nosso louvor, nossa adoração, nossa gratidão a Ti. Pai amado e santo, continua conosco nesta noite. Nós Te pedimos, nós Te louvamos, nós Te engrandecemos por tudo e por todas as coisas, em nome de Jesus, amém. Podem sentar. Eu quero agradecer a Deus mais uma vez por estar aqui nesta noite para nós meditarmos na palavra de Deus. E aprender adorando a Deus, pois sempre que aqui chego, sempre que estou na igreja, é como que algo, creio, por Deus, do Espírito de Deus, como que me faz esquecer da porta para fora. E se não fosse isso, eu não podia fazer nada aqui. Porque se ficar na cabeça, aqui, pensando no que aconteceu durante o dia, ou durante a semana, ou o que vem acontecendo, eu vou chegar aqui e vou estar sempre dizendo, irmãos, mando... Não é que quando eu mando alguém pregar é porque eu não tenho o que falar, não. Eu gosto de ouvir os irmãos pregarem. Eu gosto de ouvir os meus companheiros de jornada. E meus companheiros aqui em Paulo Afonso são esses aqui, que estão aqui em cima no púlpito. Todos eles. E vocês também. Só que eles são um pouco mais próximos, porque estamos sempre tratando de assuntos e
ajudando um ao outro. Porém, esse mistério que só Deus pode explicar, eu louvo a Deus, eu agradeço a Deus. Eu passo o dia, momentos, meditando na palavra, mas tem acontecido isso, de repente. Saí hoje à tarde para ir comprar um negócio na conveniência. Quando eu voltei, na minha mente, aquilo que eu estava pensando para agora à noite, como que deu um apagão assim. Apagão. Fala isso, talvez nem todos entendam. Nem todos entendam. Mas, irmãos, só que o que entrou na minha cabeça foi o que acabamos de ler. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Já me aconteceu, não poucas vezes. Um dia eu estava dirigindo um culto no bairro por nome de Salvador Lira, em Maceió. E naquele culto, era um culto de domingo, e de repente começamos a pregar, e Deus moveu o ambiente de uma forma tão tremenda. Assim, que para mãe, para nós, não é surpresa, mas torna-se surpresa, porque a gente fica como que olhando, e eu fiquei como que olhando, e eu vi um grupo de jovens começar a louvar a Deus e dar glória a Deus, e as irmãs começaram também, daqui a pouco a igreja, e daqui a pouco ninguém ficava mais calado. E Jesus começou a batizar com o Espírito Santo. E, como vocês veem, e aqui, da forma como sou aqui, por cada igreja que tem um passado, da mesma forma, nunca fui, nem gostei de ir para 9:30, 10 horas e esquecer o horário, porque eu tenho muito zelo por cada irmã e irmão que mora mais longe, e enfim, e uma questão de ordem também. Aí deu 9 horas, deu 9:15, deu 9:30, aí eu olhei para um canto, olhei para outro, eu sei que eu estava sozinho querendo acabar o culto, porque ninguém queria. Mas, vamos orar, irmãos. Orei. Terminando o culto, a igreja já estava de pé. E Jesus batizando com o Espírito Santo. E eu dizia, amém, irmãos, a paz do Senhor para todos. Era 9:30. E deu para lá de 10. E os irmãos, glória a Jesus, aleluia. E os que saíam era dando glória a Jesus, aleluia. E a igreja não parou. Aí, eu sei que eu fui embora, quando foi no outro dia, na sexta-feira seguinte, que era culto de oração, fui para o culto, quando terminou, um irmão lá, estava até com uma situação, com um certo problema, em casa,
Mas Deus pegou ele no meio do caminho. E eles começaram a falar em língua estranha no meio do caminho. Jesus batizou eles com o Espírito Santo. E eles chegaram na porta de casa e os vizinhos vieram ver que zoada era aquela. Aleluia. Aí são detalhes que a gente não esquece. Já me aconteceram outras vezes, em outros lugares, de forma diferente também. Mas essa me marcou mais, porque Jesus batizou no meio do caminho. E eu acredito que o Espírito de Deus me inquietou nesta tarde. Para nós, inclusive, pedir aos obreiros, a cada um dos obreiros, procurarem e procurarmos trazer em pauta essa doutrina que muitos estão esquecendo. Muitos nem falam mais. E tem igrejas por aí que quando um crente dá um glória a Jesus, já é até motivo de alguém levantar os olhos, levantar a cabeça para ver quem foi que deu glória a Jesus. Eu dou glória a Deus quando eu vi agora a igreja se alegrar. Aleluia! A palavra de Deus aqui nos diz que o Espírito de Deus pairava por cima das águas, mas porque não tinha eu e você. Mas hoje o Espírito de Deus tem eu e você. O Espírito de Deus, o Espírito Santo, precisamos, irmãos, a todo custo, pôr em evidência o que foi falado há duas ou três quartas-feiras atrás. Pôr em evidência a nossa fé. A realidade que a palavra de Deus nos traz, precisamos estar dia a dia. É como aquela dona de casa que todo dia levanta, todo dia arruma, todo dia tem trabalho em casa. É assim? Vocês que são donas de casa. Todo dia tem trabalho em casa. E tem casa que parece que o trabalho é triplicado. Eu vejo lá, eu conheço uma senhora que parece que é trabalho de 24 horas. Se ela não dormisse, tinha trabalho para fazer, era direto. Eu moro bem pertinho dela, na mesma casa. Assim é a nossa vivência. Assim deve ser a nossa convivência com o Espírito Santo de Deus. Numa geração em que estão tão viciados
tão acostumados a ouvirem ensinamentos deturpados, mercantilizados, totalmente fora do que a palavra de Deus nos ensina e nos orienta a fazer, e que isto tem como que, eu vou usar essa frase assim, meia cafona, como se diz até, vai infestando, para dizer a outra palavra mais atual, vai disseminando pelas pessoas, pelas cidades, através dos meios e redes sociais, falada e escrita e visualizada. E as igrejas estão cada dia, lamentavelmente, com dor na minha alma. Eu estou falando às igrejas, muitas, por aí eu não vou denominar, não vou mencionar nenhuma. Quem tem ouvido para ouvir, ouça e procure entender e interpretar. Mas que vivem por aí apenas no sentido de encher os templos, encher os prédios. Mas a palavra de Deus me ensina que a palavra de Deus é para encher os templos de Deus. Os templos de Deus, que sois vós, somos nós. Aqui é um templo, claro, é um prédio, mas a igreja somos nós. Sem a presença de vocês, sem a nossa presença, é um prédio comum. Obviamente, consagrado para adorar a Deus. Mas a importância desse prédio está agora, com os adoradores dentro dele, adorando a Deus. E a nossa adoração não pode apenas ser de momento, e aquela adoração por expressões religiosas, por apenas aquele momento ou aquela emoção que sentiu, aquela alegria ou tristeza, talvez venha à igreja para dizer eu quero me alegrar, eu não sei, mas queridos irmãos e igreja do Senhor, não me sai da mente, depois que lemos isto aqui, esta palavra, e o Espírito de Deus pairava sobre as águas, e eu fico olhando aqui como se aqui fosse águas, e fico vendo como que o Espírito de Deus passando, e como que querendo pairar sobre alguém, e sobre um, e sobre outro. Aleluia! Não é caminho celebrar. Procurando, o que o Espírito de Deus precisa é achar lugar. Ele passa por aqui e eu não tenho dúvida que Ele está aqui agora. Aleluia.
Mas tem aquele que às vezes um pouco incrédulo. Mas deixa eu te dizer uma coisa, deixa a tua incredulidade de lado e pede a misericórdia de Deus e sinta a presença do Espírito Santo de Deus também na sua vida. Leia aí, irmão, por favor, Isaías 61:1. Vamos ler, vamos para a Bíblia. Como é que diz? Escute. O Espírito do Senhor Jeová está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos mansos, enviou-me a restaurar os contritos de coração, a proclamar liberdade aos cativos e a abertura de prisões aos presos. Pode continuar, porque o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os tristes, a ordenar acerca dos tristes de Sião. Agora preste bem atenção a toda a leitura, mas veja esse final, como é que vai falar. A ordenar acerca dos tristes de Sião que se lhes dê ornamento por cinza, óleo de gozo por tristeza, veste de louvor por espírito angustiado, a fim de que se chamem árvores de justiça, plantação do Senhor, para que Ele seja glorificado. Coisas que parecem até ser contraditórias. Esta semana, por que não dizer ontem à noite, eu li esse texto de Mateus capítulo 16. E eu lendo lá no rodoviário, logo em seguida saí de lá e vim para o cinema e li lá também o mesmo texto. E a gente encontra dizendo que quem quiser ganhar a vida tem que perder. Para o homem não crente e que não tem a visão de Deus, ele vai ficar confuso e sem entender nada. Eu tenho que perder nada, porque quando para o ser humano, quando fala em perder, quem é que quer perder? Ninguém quer perder nada. Não fala em perder, eu quero só ganhar. É assim ou não é? Eu não estou dizendo que vocês são assim também não, viu? Mas eu estou falando do ser humano, que não dá um passo se não for querendo somente ganhar e às vezes até botando alguém para trás, né? Sendo mais sábio ou sabido, ou querendo demonstrar mais inteligência para que tenha mais lucro e que aquele fique para trás, perca. Porém, quando o homem tem o Espírito de Deus e que ele aprendeu a perder, ele diz como Paulo disse, ele fala como a palavra de Deus nos ensina, que o importante é perder, sim, perder nesta vida é a mesma coisa que dizer, negue-se a si mesmo. Jesus disse, quem quis, dizendo aos discípulos, se vocês quiserem me seguir, negue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Para isso é preciso fé, para ter o Espírito de Deus é preciso ter fé, é preciso crer, é preciso acreditar que o Espírito de Deus, ele não é agora, não começou no Novo Testamento, e nem foi só para o Novo Testamento, ele é desde o princípio. Entenda isso. E se nós fôssemos, e houvesse tempo,
para falar sobre Gideão, quando a Bíblia diz que o Espírito de Deus se apossou de Gideão. Quando a Bíblia diz que o Espírito de Deus se apossou sobre Jefté. Quando a Bíblia diz que o Espírito de Deus se apossou sobre Davi. E assim, se fôssemos ler lá em Números e em outros textos da Bíblia, iríamos encontrar vários e vários outros exemplos. Porém, nos últimos dias, lá quando Joel disse, lê aí Joel, parece capítulo 2, eu quero, é melhor ler o que está escrito, pelo menos em Joel. Nos últimos dias. Joel 2, 28. E há de ser que, depois derramarei o meu espírito sobre toda a carne, e vossos filhos e vossas filhas profetizarão, os vossos velhos terão sonhos, e os vossos jovens terão visões, e também sobre os vossos servos e sobre vossas servas, naqueles dias derramarei o meu espírito. E todos dizem: irmãos, o derramamento do Espírito Santo vem à promessa desde o Velho Testamento. Quando nós temos o nosso credo, a nossa confissão de fé, que nós pregamos que Jesus cura, Jesus salva, Jesus batiza com o Espírito Santo, não é baseado em historinha, nem conversa de ouvir dizer, não. É baseado na palavra de Deus. E a palavra de Deus nos desperta, e é o que o Senhor, eu creio, me despertou nesse dia, para trazer esta rápida comentário, esta rápida meditação, de que nós não podemos viver o tempo todo acomodados, como que estamos vivendo numa época de modernismo e que não precisa muita zoada. Eu não estou querendo zoada, eu não estou querendo emocionalismo, não. O que eu estou querendo é que o Espírito Santo de Deus mova cada um de nós. É isto que precisamos, que sejamos movidos pelo Espírito de Deus, pelo Espírito Santo, que o Espírito de Deus encontre guarida, encontre lugar. Quando Paulo fala lá aos Tessalônicos, não entristeçais o Espírito de Deus, qual estáis selados. Muita gente anda por aí entristecendo o Espírito de Deus. Muita gente por aí com nome de crente, com nome de pastor, com nome de obreiro, anda entristecendo o Espírito Santo. Ei, aleluia. E até quem ande falando coisas indevidas, por conta da incredulidade e dureza de coração, e eu vou dizer, eu vou acrescentar estupidez, nada mais que isso. Mas nesta noite, eu tenho absoluta e plena certeza de que o Espírito de Deus nos moveu nesta noite e está nos movendo e continua nos movendo, mas a gente vê pouca gente dizendo: Jesus, me batiza com o Espírito Santo. Jesus, me batiza com o Espírito Santo. Eu saía do comércio,
Eu já disse isso uma vez, mas eu vou dizer novamente. Eu saía do comércio onde trabalhava, e ao invés de ir para casa almoçar, naquela época ninguém almoçava aí, não tinha facilidade de almoçar assim, não. Eu tinha que ir para casa. Mas ao invés de ir para casa, eu ficava no ciclo de oração. E eu via ali os que estavam ajoelhados, há muitos que não eram batizados com o Espírito Santo, a gente ouvia cada um pedindo: Jesus, me batiza com o Espírito Santo. Jesus, me batiza com o Espírito Santo. Jesus, me batiza com o Espírito Santo. Meu irmão, mas hoje pouco se vê isso. O que a gente vê é crente chegar na igreja e ficar sentado olhando quem chega e quem sai. O que a gente vê é crente chegar na igreja e nem entra, fica do lado de fora, conversando abobrinha, talvez da vida dos outros. Mas um dia, quando se converter e que o Espírito de Deus pairar sobre a vida dele ou dela, ele vai saber como é gostoso e como é maravilhoso. Uma das vezes que eu fui ao ciclo de oração, lá no bairro Comendador Leão, bairro do Poço, e eu me lembro até o nome da irmã dirigente inesquecível, irmã Joselita, Jovelita, e era aquela santa mulher de Deus quem dirigia o ciclo de oração. Aí, no dia, eu estava ali, ajoelhado, mais ou menos no meio da igreja, e eu me ajoelhava, e eu não pedia outra coisa, porque eu via tanta gente pedindo, e eu também queria, e eu ouvia pregar, e eu acreditava, e eu comecei. Aí nesse dia, de repente, o Senhor me selou com o selo da promessa. Oh, glória ao nome do Senhor, parece que foi hoje. Eu nunca mais esqueci aquele momento tão glorioso. É por isso que eu estou contando aqui. Mas estou contando porque precisamos, como igreja, irmãos. Temos que parar com esse bocado de hino que não tem nada de hino. E alguns cantores ainda chegam de peito bem grosso assim, ainda diz: eu vou cantar aqui uma canção. Homem, me economiza, pelo amor de Deus. Vamos abrir a nossa boca, vamos glorificar o nome do Senhor, vamos cantar para a glória do nome de Jesus. Pega os hinos lá da década de 50, de 60, dos hinos iniciais, os primitivos, hinos de Feliciano Amaral, canta, e canta hinos avulsos, sim, que tem muitos. E você vai ver o Espírito de Deus movendo cada vez mais. Eu não estou desfazendo de hinos novos, não. Não estou aqui, não é isso que eu quero dizer. Mas tem muitos aí que só tem nome de hino. Que o que tem mesmo nas letras dele são desabafo. Somente isso. Você vai me ver no palco e você está lá embaixo. E eu aqui de cima, olhando para tu, lá embaixo. Raiz, eu quero ter raiz. Homem, pelo amor de Deus, vai cuidar em louvar a Deus. Abre a tua boca e fala do Espírito de Deus. Canta hinos de louvores para engrandecer ao Senhor. Eu disse ontem, lá no rodoviário, e disse também lá no cinema, eu comecei a pregar sobre o Jesus, quando disse: quem quiser vir após mim, negue-se a si mesmo, capítulo 16 de Mateus. E eu disse lá, eu digo, eu estou com vontade de não parar. A minha vontade era de continuar pregando, mesma coisa eu estou aqui dizendo agora. Mas eu preciso de terminar. Nós vamos ter agora ainda uma reunião, duas reuniões praticamente. E também eu tenho aqui outro assunto a tratar. Mas eu quero agradecer a Deus por essa oportunidade, igreja. E quero dizer para você, quero dizer para a igreja do Senhor,
para você que está em casa, para você que está aonde quer que você esteja, medite na palavra de Deus, pense como e a necessidade de meditarmos sobre a nossa comunhão com o Senhor, a nossa paz com Ele, nossa esperança com Ele. O dia a dia passa, tudo passa, e passa ligeiro, passa ligeiro. É, a nossa vida é um conto ligeiro, é como um vapor que desaparece. Vamos então aproveitar, não perca tempo, não perca tempo. Ei, escute, não perca tempo. Ei, não entristeça o Espírito de Deus. Não entristeça, mas busque ao Senhor. Deus abençoe os amados irmãos.